Tá, vamos fazer o profile dele agora. É, Camper, vamos lá. Next. Started, start profile. Vou colocar para refinar o profile e você toca aí, pode tocar. Agora nós vamos salvar. Aí eu vou colocar aqui Laerte, né? Vou escrever aqui o seu nome. Beleza. Agora o que eu vou fazer? Eu vou dar um standby no amp. Vou dar um pause aqui.